figurinhas. Ai, como eu sou desastrada. Olha só, é o meu dia de sorte hoje, hein? Não é todo dia que se encontra 250 reais na rua, não. Que foi? Nunca viu gente bonita, não? Aliás, gente bonita, rica, famosa e empresária. Quer uma selfie? Vai ficar sem. Nossa, minhas verdurinhas caíram tudo. Moça, esse dinheiro aqui é seu? Nossa, mas eu nem tinha visto que meu dinheirinho tinha caído no chão. Você tem que tomar cuidado com o dinheiro da senhora, porque tem pessoas de má índole. Vai que eles passam e pegam o seu dinheiro. Tem razão, mas muito obrigada por ter devolvido, viu? Você é uma pessoa muito boa. Você quer que eu te ajude a colocar o resto das coisas na sacola? Não precisa não, eu consigo. Não preciso. Então tá bom. Tchau, viu? Se cuida. Tenha um bom dia. Pra você também. Tchau, obrigada. Tudo pronto? Então pode pedir eles pra entrar, tá bom? Tá, muito obrigada. Vamos lá, né? Ai, nossa, já dormi, já acordei, nada dessa entrevista começar. Oi, gente, prazer, Iago. Nossa, você tá sentindo esse cheiro ruim? Ai, amiga, eu até tô, mas... Não sou eu, tô super cheirosa. Ah, é que eu... É você! Tem vergonha na cara, não? Você já ouviu falar na palavra tomar banho e desodorante? Com certeza não, né? Ei. Olha só o que temos aqui. Um currículo bem humildezinho. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você tem certeza que você tá no lugar certo? Porque uma empresa renomada dessa, eu acho que você tá no lugar errado. Eu também acho. Moço, com todo respeito, mas eu acho que você errou o endereço. A vaga que você precisa... A que você se enquadra seria de Garim, sabia? Inclusive, ali na rua de trás tá tendo um teste pra isso, tá? Ó, pra falar a verdade, eu acho que nem a vaga de Garim ele consegue com um currículo desse. Nossa, bem ridículo mesmo. Nem envelope você teve pra colocar esse currículo dentro. Teve que comprar uma pasta de 50 centavos. É porque eu tava sem dinheiro, moça, e era por isso. Ai, eu não tinha nenhum dinheiro pra comprar. Faça-me um favor, toma isso daqui. E boa sorte, você vai precisar. Olha só, moça, todos os cursos que tem aqui no meu currículo, eu me esforcei e me dediquei muito pra poder colocá-los aqui e terminá-los também. Vem cá, por acaso eu sou RH da empresa, pra você ficar me dando satisfação? Boa sorte, vai precisar. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Bom, como vocês sabem, hoje vocês vieram para uma seleção de emprego muito importante. A minha empresa é muito renomada e muito conhecida no mercado de trabalho. E para conhecer um pouquinho melhor vocês, eu gostaria de fazer uma pergunta aí. Eu vou começar por você, Kaiohane. Por que você merece ser contratada na minha empresa? Ah, porque eu sou totalmente pontual nos meus horários, sou assídua nos meus afazeres, sou graduada, tenho pós-graduação, tenho mestrado, sou responsável. Inclusive, eu tenho tantos cursos e tantas formações que eu já trouxe todos os meus documentos para ser contratada. E você, Daniela, o que você tem a me dizer? Por que você merece esse cargo? Eu vim de colégio ótimos, eu fiz pós-graduação, os meus ensinos foram os melhores. Os meus são melhores, é claro. Eu também. Peraí, por acaso vocês estão achando que aqui é algum circo pra vocês me fazerem de palhaça? Ou algum teatro, algum cineminha pra vocês verem quem vai ganhar? Só vou perguntar uma coisa. Por acaso vocês estão lembrados disso aqui? E disso aqui? Isso não passou de um teste com vocês. Hoje mais cedo eu deixei as minhas verduras caírem no chão. E vocês lembram do dinheiro que estava embaixo da cenoura? Principalmente você, Kaiohane. Olha só, vamos com calma. Deixa eu explicar. Eu estava passando na rua, você estava no chão, o dinheiro estava lá e você não pegou. Isso significa que ele tinha que ser meu e não seu. Mas você já imaginou, Kaiohane, que esse dinheiro poderia ser de outra pessoa? Só estava você na rua, não tinha mais ninguém lá. E você, Daniessa, o que que você fez quando também viu o dinheiro embaixo dessa cenoura? Eu também posso me explicar. Olha só, eu estava passando lá e se eu não pegasse o dinheiro, outra pessoa ia pegar, porque o dinheiro estava jogado lá.
Então, eu só fui mais esperta. Qualquer pessoa faria isso. É, mas você deveria ter pensado que esse dinheiro tinha outro dono. Aí, ó, já chega de palestrinha. Eu não preciso disso. Como eu te falei, eu tive os melhores ensinos, os melhores colégios e os melhores mestrado, pós-graduação. Você acha que eu preciso ficar aqui ouvindo essas coisas que você tem pra me falar? Tá aqui, ó, dinheiro, ó. Não preciso dessa vaga de emprego. Eu mereço mais. Vocês que estão me perdendo. Sai daí, gente, também. Ó, ao contrário da coleguinha ali, eu estou super arrependida e faço questão de te envolver todo dia. Se você quiser, pode contar, tá tudo aí. Mas, em troca de todo esse meu arrependimento, ser sincera, você poderia me contratar, né? E ver como eu sou boa pra esse cargo. Então, meu amor, como eu posso te explicar? Aqui na minha empresa, igual eu te falei, é uma empresa renomada e muito conhecida no mercado de trabalho. E nós não aceitamos esses tipos de negociações. Então, só pra te avisar, eu procuro pessoas pra trabalhar aqui, pessoas honestas, de bom coração, com caráter e que tenham empatia. Mas então, eu acabei de ser isso, eu fui uma pessoa honesta. Senhora, eu vou te pedir apenas uma única vez que você saia da minha empresa antes que eu tome medidas mais drásticas e chame a polícia. Tá bom. É pra mim se retirar também, senhora? Não, não vai precisar você se retirar. Na verdade, eu quero conversar com você, Iago. É, no momento que eu deixei as minhas verduras caírem no chão, que eu estava lá pegando, você veio, você agachou, pegou o dinheiro que estava debaixo da cenoura e me devolveu. E logo depois disso, eu tava te observando e eu vi você devolvendo a carteira de um rapaz que ele tinha deixado cair na rua. E é de exatamente pessoas como você que eu preciso dentro da minha empresa. Porque você provou seu caráter não só uma vez, mas duas. E eu tenho certeza da pessoa bondosa que você é. E é exatamente pessoas assim que eu preciso pra trabalhar aqui comigo. Eu fiz o mínimo, o dinheiro não era meu, eu devolveria pra qualquer pessoa. Mas você vai se surpreender com o quanto que essa atitude que você teve é rara hoje em dia. Mas eu te fiz uma proposta de ter você aqui comigo, dentro da minha empresa. E você aceita ou não? Claro que eu aceito. Esse emprego vai ser muito importante pra mim. E o salário vai me ajudar muito. Então eu fico muito feliz com a sua escolha, Iago. Vai ser um prazer ter você aqui comigo. Eu tenho certeza que vai ser o início de uma nova caminhada. Obrigado. A senhora não vai se arrepender. Eu posso te dar um abraço? Mas é claro que sim.